Promessa de jogo pesado. Vale o título. Será que consegue a meta? Daqui a pouquinho a bola rola. É hoje o dia da alegria, ou não? É a final da Conmebol Libertadores. Que jogo é esse? Eu sou Gustavo Vilã. Ao meu lado, na cabine de número 4, Caio Ribeiro. É o melhor do futebol sul-americano na tela da EA Sports. É Júnior de Barranquilha contra o Inter. Hoje não tem jeito, Vilani. É tensão na arquibancada. Defende o goleiro. Não pode perder um gol desses. Retoma uma bola na defesa. É uma boa. Ganham a posse da bola. O ataque vai descendo, vai ganhando o campo. Estão pedindo, dá pra bater. Ela vai embora pela linha de fundo, é só tiro de meta. Recebe, tá na área. Pra fazer, pra passar frente. Pra abrir o placar. Uma grande decisão. E tomara que seja o primeiro de muitos gols. Tem tempo pra isso. Vale a pena a gente ver esse replay. Foi um bom cruzamento pra trás. Aí ficou fácil. Ele ficou de frente pro crime e não desperdiçou. De bola perdida. Esse é Maca. Chute bloqueado. Tá ligado, né, meu filho? Interceptou bem o passe. Em combate, ele protege. Palmas para ele, se antecipa e corta o passe. E ele perdeu a bola de novo. Boa bola para correr. É só fazer. Vale a pena rever esse gol, Guilherme. A enfiada de bola na área foi perfeita. E essa finalização também merece destaque. Cara a cara, não teve dó nem piedade.
bateu com muita força e correu para o braço. Para recomeçar o jogo, 2-0 no placar. Termina a primeira etapa. Intervalo de jogo. Tem muita coisa por vir ainda. Arbitragem apita, autoriza, 45 minutos finais por aqui. Tem apoio chegando por ali. Baca, desarma limpo na área. Parou, parou, falta marcada. Bola levantada direto para a área. Bem no lance. Tira o cruzamento. Vai tentar armar o contra-ataque. Toca na última parte do campo no ataque. Chegou para fazer. Zagueiro isola o perigo dali. Chega bem na área e corta. O relógio marca, são 15 minutos já passados da segunda etapa. Viaja na segunda trave. Faltou o capricho. Morreu a jogada. Recupera a bola. Parte final do ataque. Terço final. Avançando. Olha só. Tenta uma chance. Arremesso. Jogo parado para a substituição. Avenida aberta para ele pelo lado. Pode fazer, atenção! Gol! De novo! A vantagem aumenta, são 3 gols! Vai pintando goleada, 3-0.
Moreno. Pacheco. Todo mundo na boca do gol, atenção. A cabeçada para no goleiro. Não pegou em cheio na bola, aí ficou fácil. Passe errado. É arremesso. Pouco, a goleada está pronta. Que bola enfiada, é praticamente bem gol. E depois veio um canudo a média distância que saiu uma bomba. Não tinha como defender. Bola rolando, 3-1 no placar. Mandou na boca do gol. Que oportunidade, ele perdeu, estava muito perto. Ô, Caio. Deve ter ficado nervoso, Vilani. Era uma finalização relativamente fácil. Simplificou muito a vida do goleiro. Acabou! A Copa tá decidida e tem grito de é campeão. Alegria para alguns, tristeza para outros. Esse é o futebol, Caio. É isso. Futebol envolve muita coisa: dinheiro, badalação, fama, mais nada. Absolutamente nada disso chega perto da sensação de ser campeão. É o que fica para a história. Espetacular. Vamos curtir.